Códigos lucrativos. Se você caiu aqui nesse vídeo é porque você está buscando mais informações sobre esse novo aplicativo aí de renda extra, o Códigos Lucrativos. Você está querendo saber se ele é bom, se ele funciona, se ele paga mesmo. Então fica comigo até o final do vídeo que eu vou te falar tudo que você precisa saber antes de você adquirir esse aplicativo. Mas antes de mais nada, eu já quero começar esse vídeo fazendo dois alertas super importantes para vocês, tá? É, o primeiro alerta importante que eu tenho para fazer é que você não vai ficar rico utilizando esse aplicativo. Como o nome já diz, é um aplicativo de renda extra. É para você fazer ali por dia uns 80, 100, R$ 150, 200, tudo vai depender da sua disponibilidade de estar mexendo no aplicativo, tá? Então, se alguém falar para você que você vai ficar rico, milionário usando esse aplicativo, é mentira, foge que é golpe. Outro alerta bem importante que eu tenho para fazer é que esse aplicativo só é vendido no site oficial do produtor, tá? Então tomem muito cuidado com o site que vocês acessam e com o link em que vocês compram o aplicativo. Eu vejo aí algumas pessoas na internet dizendo que caíram em golpes, que não receberam, enfim. E aí, dependendo de onde você compra, isso pode acontecer mesmo. Então, eu vou deixar aqui na descrição do vídeo, também fixado no primeiro comentário, o link do site oficial, tá? Então, se vocês se interessarem, pode entrar aqui direto por esse link para fazer a compra, que é o link seguro do site oficial do produtor, tá? Então, assim, gente, esse aplicativo, como o nome já diz, é um aplicativo de renda extra. É um aplicativo bem facinho, bem intuitivo ali de você utilizar, né? Os seus ganhos vão depender do tempo que você tem disponível para ficar mexendo no aplicativo. Você vai fazer a compra pelo site oficial, esse que está aqui na descrição. Aí você vai preencher todas as suas informações direitinho, muito cuidado na hora de preencher para você não colocar ali o e-mail errado, trocar uma letra para depois correr o risco de não receber o acesso, tá? Você vai receber por e-mail, aí você vai baixar o aplicativo e lá tem um videozinho explicativo. Um passo a passo bem simplesinho para você seguir ali, para você saber como utilizar o aplicativo, tá? Ele é bem simples, ele é seguro, ele paga realmente direitinho. Você vai cadastrar sua conta bancária, os pagamentos são feitos via Pix certinho na sua conta bancária, tá? Então cadastra ali direitinho, segue o passo a passo, ele é bem intuitivo, bem facinho de usar e dá tudo certinho, tá bom? Eu espero que esse vídeo tenha ajudado vocês a esclarecer as dúvidas de vocês. E se você tiver mais alguma dúvida, quiser saber mais alguma informação, deixa aqui para mim nos comentários que depois eu venho te responder, tá bom?